PC, mas o PC é top do dia para vocês. Essa máquina aqui tá indo lá para Ourinhos, interior de São Paulo, por causa do Leonardo, que acessou nosso sistema, monta o seu PC, colocou lá peça por peça, conforme ele queria, e como sempre tá aqui o resultado, a gente está aqui mostrando para vocês. Você que ficou curioso, se é novo no canal aí, na segunda parte aqui, a gente mostra peça por peça do computador detalhadamente para vocês verem como que ficou, certinho? É, na descrição também vai estar a configuração do computador Leonardo e todos os links aqui da loja, beleza? Qualquer dúvida, não deixe de entrar em contato por telefone ou por e-mail, que também vai estar na descrição, que a gente está aqui para atender vocês, beleza? Então, vamos lá ver como ficou o PC show do Léo, galera. Vamos lá. O Leonardo escolheu um gabinete Rhino com LED vermelho. Processador i5 4440 com Blizzard T2 refrigerando. Placa de vídeo GTX 950 de 2 GB na Gigabyte. Memória HyperX de 8 GB. Fonte GX2 de 400 watts da Cooler Master. HD de 1 TB da Seagate SATA 3. E é isso, galera. Vamos ficando por aqui. Gostou do computador do Leonardo? Deixa um like favorito que ajuda bastante a divulgar o nosso canal. E até o próximo vídeo, galera. Valeu, tchau, tchau.